Episódio de hoje: Creomira taca lenha na fogueira. Ai, Creomira, eu não vi a hora de você chegar, mulher. O que foi? O que aconteceu? Não tô gostando. O que aconteceu? Creomira, eu fui trabalhar na casa da Elisa hoje. E daí? Eu estranhei o fato da mulher, ela nunca me... A mulher é uma santa, ela nunca fala de ninguém, nunca pergunta nada de ninguém. Hoje ela veio com umas histórias pro meu lado e me fazendo umas perguntas de umas coisas que você contou pra ela, da dona Soleneusa. Que eu contei pra ela? É, que você... umas histórias antigas, que você... falou pra ela que ela comeu minha comida, aquelas coisas lá todas. É verdade, ela falou, ela perguntou pra mim umas coisas antigas, eu falei mesmo, falei. Pois é, justamente. Eu nem sei por que ela perguntou essas coisas. Não sabe? E você não ficou curiosa pra saber por que ela tá... Por que você não perguntou pra ela? Eu sei lá por que eu não perguntei, não tive curiosidade. Mas eu perguntei, Creomira, eu perguntei. Sabe o que ela respondeu? O quê? Pasme. A filha dela tá trabalhando num jornal. Que maravilha! Ela tá pegando informação pra menina colocar tudo no jornal, a vida da minha patroa. E ela tá errada? Ela tá Nós certa? estamos Tá certa, ferrada e mal paga. Tu já pensou quando a dona Soleneusa descobrir o nome dela lá e ela vai querer saber quem foi? Vai desconfiar da gente. Vai desconfiar de mim, né? Mas eu vou dormir na pia por causa disso, eu não tô nem aí. Creomira, não ri não. Isso não é caso pra dar risada, não. Não é caso pra dar risada. Eu vou virar amiga de infância E agora, dela. o que eu vou fazer? O que você vai fazer, eu não sei. Eu sei o que eu vou fazer. Eu estou indo na casa dela agora. Estou indo lá agora. Se eu soubesse dessa história antes. O que você vai fazer lá? Ué, eu vou ajudar a mulher. Se eu soubesse, eu tinha ajudado muito mais. Vou lá agora contar os podres da sua patroa. Você não vai fazer isso, não acredito. Você não tem coragem de fazer isso. Vou tomar um cafezinho, vou virar amiga de infância. Essa foi boa. Não, Creomira, Tchau, por Creomira. favor. Não quero nem ver amanhã. Não, Fui. Creomira, volta aqui, não faz isso. A Creomira não existe, meu Deus. Eu achei que ela ia ficar... Ai, meu Deus do céu, é só eu que entro em encrenca desse jeito. E agora? O que vai ser da minha vida?